Enfrentamento. Equipe Bravo. Trabalhem juntos e poderão sobreviver. Obteve a liderança. Perdeu a liderança. Você está na liderança. Está ficando para trás. Obteve a liderança. Missão pesada a caminho. Você tem munição pesada.
Munição pesada vindo. Munição pesada disponível. Restam 5 minutos. Munição pesada a caminho. Você tem munição pesada. Acabem com eles. Outra batalha vencida. Para a próxima luta.
gente está desperdiçando o nosso... Ainda temos os possuídos para matar. Ouvi dizer que eles são bons perdedores. Munição pesada a caminho. Munição pesada disponível.
Restam 5 minutos. Munição pesada vindo. Você tem munição pesada. Vocês estão quase perdendo. Aceitem o caos da batalha, ou nunca conhecerão a vitória.
Briga. Não deixe nenhum deles em pé. Let's go.